aqui no começo do vídeo. E se você gosta da série e quer que ela continue, deixa o seu like aí no vídeo, beleza? Porque, galerinha, vou voltar a fazer uma brincadeira que eu fazia sempre aqui no canal. Quem for o primeiro a comentar e dar o primeiro like, tem que ser os dois, tá bom? Vocês comentem aí embaixo que eu vou ver se vocês estão realmente deixando o like, beleza? Eu vou estar pedindo pra vocês me mandarem um e-mail, ou vocês me mandarem no Twitter, no Instagram, pra vocês receberem as skins, galerinha. Mas você tem que estar deixando o like em todos os vídeos, porque eu vou conferir tudo isso, beleza? Se você deixar like em todos os vídeos, e se você foi o primeiro, também você tem que chegar cedo nos vídeos. Os vídeos sempre saem 6h30, mais ou menos, 8h10 e 9h10 da noite. Se atrasar um pouquinho, fica ligado, ativa as notificações do canal, confere se você tá inscrito no canal e se você tá recebendo as notificações, beleza? Ou entra aqui no canal à noite, belezinha? Então é isso, todos os dias, quem for o primeiro a deixar o like no vídeo, comentar e tiver deixando like em todos os vídeos, vai receber as skins, beleza? Então é isso, então já começa hoje a deixar os likes, porque já saiu 2 vídeos no canal, e se você não deixar o like nos outros 2 vídeos, você não vai receber, porque eu vou conferir tudo isso, beleza? Então é isso aí, agora fiquem com um vídeo que tá bastante legal e divertido, e eu espero que vocês curtam. E lembrando, já saiu um vídeo da minha série hoje, já saiu um vídeo da série do meu pai hoje, então confiram e deixem um like nas duas, beleza? Deixa aí, agora fiquem com um vídeo que tá muito legal. Será que eu posso confiar nela, que ela não vai contar isso pra ninguém? Porque agora, eu não sei, eu tô sentindo que eu tenho, sei lá, não é duas personalidades, mas eu tô sentindo uma coisa diferente dentro de mim, como, não sei, como se duas pessoas ocupassem esse lugar. Não era assim quando eu e o cara do reverso se juntava. Será que ele virou uma outra coisa, alguma coisa estranha dentro de mim? Que é esse barulho? Que é esse barulho? Que é isso me chamando? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Bom, eu não tenho mais a mesma forma de antes. Digamos que eu sou pior agora. Como assim pior agora? Como assim pior agora? O que você quer dizer com isso? O que você quer dizer com isso? Você saberá. Ai, meu Deus, eu tô ficando assustado. Eu tô ficando assustado com isso tudo. O que tá acontecendo comigo? A porta tá aberta? Senhor Caruto, o que você está fazendo? Tava fazendo fora de casa. É, nada. Eu só fui comprar um lamen, papai. Eu só fui comprar um lamen, eu juro. Um lamen. E cadê o lamen? Você comeu lá no Itiraco? Claro que eu comi, claro que eu comi. Eu comi lá e foi isso. Ah, e você sabe que você tá proibido de marcar coisas lá no Itiraco. Então, aonde você comprou coisa? Como você teve dinheiro pra comprar alguma coisa? Ai, meu Deus do céu, para de perguntar as coisas! Para de perguntar as coisas! Hã? Caruto? O que é isso dentro de você? Nada, papai, nada! Você tá muito estranho. Vai pro seu quarto que depois a gente conversa. Tá bom. É esse cara que acha que manda em você? Seria uma pena se eu acabasse com ele aqui e agora mesmo. Para, você não vai encostar um dedo no meu pai. Ué, tá tudo bem, Caruto? Tá, claro, claro que tá. Você tá me ouvindo? Você não vai encostar um dedo em ninguém que eu gosto. Você tá me ouvindo? Em ninguém. Ai, meu Deus do céu. Tá,
Deixa eu dormir, porque daqui a pouco eu tenho que ir pra aula. Na verdade, amanhã eu tenho que ir pra aula. Ah, sabe aquele seu chakra azul? Esqueça ele, esqueça tudo. Se você entrar nessa forma, eu vou controlar você por algum tempo. E não sou mais o cara do mal. Eu sou muito pior que ele. Eu me tornei um ser que nem mesmo você imagina quem é. Ah, eu tô ficando assustado, isso é coisa da minha cabeça, isso é coisa da minha cabeça, isso não é verdade, isso não é verdade. Deixa eu dormir, eu vou dormir, eu vou dormir, eu vou dormir. Tic toc, tic toc, hora de acordar. Ai, meu Deus, de novo fazendo a minha cabeça. Eu tô ficando louco. Eu tô ficando louco com esse negócio na minha cabeça. Tá sendo muito complicado. Meu Deus do céu. Que é essa cara dentro de mim que eu não sei o que é isso? Eu sei que essa voz, às vezes ele consegue controlar o meu corpo. Eu não tô entendendo mais nada do que tá acontecendo. Nunca foi assim. O cara, eu selei ele dentro de mim. Não era pra ele conseguir falar comigo. Não era pra ele conseguir controlar o meu corpo, não era pra ele conseguir fazer nada, era só pra ele ficar existindo ali dentro. Só que eu não sei, parece que alguma coisa deu errado, alguma coisa ele virou, se tornou, eu não sei. Ai meu Deus, eu não sei mais o que fazer, sério, eu não sei mais o que fazer. Ai, mas tá, eu tenho que me manter calmo. Eu não posso mostrar isso pra ninguém, nem pro meu bisavô, nem pro meu pai, nem pra ninguém da vila. Ninguém pode ver isso, ninguém pode ver isso, porque se alguém ver, eu tô totalmente lascado. Ninguém pode saber disso. Ai, meu Deus do céu. Ai, o Kakashi tá ali. Meu Deus, tá. Deixa eu chegar na escola. Ah, tá. Eu tenho que agir naturalmente, como se nada tivesse acontecendo, se não tivesse nenhum problema, se não tivesse nada de errado. Tranquilamente, tranquilamente. Ai, ai, tá tudo bem. Tudo bem, nada está acontecendo, nada demais está acontecendo. Ah, nem o professor chegou ainda. Ah, tá tudo tranquilo. Ih, olha lá! É o filhinho do Hokage, o filhinho de papai! Que não veio na aula! Ele acha que ele é melhor que a gente! É, eu também acho. Eu não gosto dele. Só porque ele é filhinho do Hokage, ele acha que ele é melhor que todo mundo aqui. Coitadinho dele, mal sabe ele que eu vou ser mais forte do que ele. Que vocês falaram? É isso mesmo! Por quê? Você vai querer brigar comigo? Vem aqui, seu moleque. Quem você acha que você é pra falar assim comigo? Quem você acha que você é? Ei, me solta! Eu tava brincando! Me solta, me solta! Quem você acha que você é pra falar assim comigo? Quem você acha que você é? Quem você acha que você é pra falar assim comigo? Quem você acha que é? Eu tô ficando com medo. Por que que você tá fazendo uma coisa dessa? Por que que você tá fazendo uma coisa dessa? Isso é pra todo mundo aprender a me respeitar aqui dentro, tá ouvindo? Se alguém mais mexer comigo, eu vou acabar. O que que eu tô? O que que eu tô? Que tá acontecendo? Desculpa! Desculpa, gente! Desculpa! Desculpa! Desculpa, cara! Não foi minha intenção! Ai, meu Deus! Eu não sei o que tá acontecendo comigo! Eu não sei o que tá acontecendo comigo, eu tô me tornando um monstro! Eu tô me tornando um monstro! O que que tá acontecendo?
acontecido comigo? Meu Deus, eu acho melhor eu me isolar do mundo. Eu não sei o que tá acontecendo comigo de verdade. Só sei que eu não consigo ficar na escola. Eu vou pra casa, não dá pra ficar aqui. Agora todos eles viram esse meu lado. E eles vão falar pros pais dele. E os pais deles vão falar pro meu pai. Eu tô totalmente ferrado. Eu vou embora da vila. Eu não posso ficar em um lugar onde tem tantas pessoas. Eu vou acabar me descontrolando por um minuto. Alguma coisa do tipo. Eu acho que eu vou embora da vila mesmo. E ninguém nunca mais vai me ver. Eu acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Eu só precisava, sei lá, pegar algumas comidas, mas tudo bem. Tá, deixa eu ir embora. Adeus, vila. Eu acho que a melhor coisa que eu tô fazendo agora é me despedir de você, porque isso tá me tornando um monstro. Você não sabe como é bom ver você assim. Ha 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 ha.